Fala galera! Seja mais uma vez bem-vinda ao meu canal. Esse aí é o Aquário de Danilo, né? Eu não sei se vocês lembram, mas há 6 meses atrás, eu e ele desmontamos, né? Secamos, recolhemos todas as rochas e levamos para um outro endereço, né? A gente montou tudo nas pressas para que os animais sofressem o mínimo possível, né? Esse vídeo tá aí na nossa playlist, né? O título dele é Mudança de Endereço no Aquário. Quem tiver dúvida ou quem quiser pode assistir. A gente não organizou layout nesse dia, né? Eu lembro que a gente só colocou os animais, as rochas, tudo dentro e colocou para funcionar justamente para que eles sofressem o mínimo de estresse, né? Isso aí já foi após a gente arrumar o layout. E eu estive lá essa semana e gravei para vocês como está o aquário dele, né? Repleto, coberto de corais, né? Se vocês observarem aí essa colônia de paletoa, Pandora na frente tá gigante, a anêmona dele também. Na época que a gente fez a mudança, ela tava bem pequenininha, né? Bem apagada, e aí está aí, ó, exuberante em cores, né? O aquário inteiro dele, inclusive diversas mudas se soltaram, né? E se alojaram em outras partes. Essa ante aí cresceu bastante no aquário dele. Ele tá passando para frente e já tá pensando novamente em mexer no layout, né? Em mudar aí o layout para agregar mais peixes, né? Ele tá achando poucas locas, poucas tocas aí para os peixes. E quem sabe aí em breve a gente tem novidade, né? Deixa o teu like aí se você deixou e vai lá assistir o outro vídeo, beleza? Valeu, galera!